Certo, velho. A garota é mortal e não sabemos onde ela vai aparecer. Fiquem de olhos e ouvidos abertos. Thank you.
passar essa porta aqui. Fiquem de olhos e ouvidos abertos. E aí galera, se vocês gostaram do vídeo, não esqueçam de clicar no joinha e adicionar os vídeos aos seus favoritos.
Se você quiser mais vídeos de The Last of Us, incluindo as DLC da Season Pass, inscreva-se no canal. Um recado especificamente para The Last of Us, eu vou estar fazendo live stream do multiplayer do jogo no meu canal no Twitch. O link vai estar na descrição. Assim que eu terminar minha playthrough de Survivor, eu vou começar o multiplayer, mas é assim que eu terminar, não assim que eu terminar de postar tudo. Então vai ser antes de eu postar todos os vídeos aqui no canal. Então me segue lá no Twitch ou no Twitter mesmo, pra você saber quando eu for fazer live stream. Eu vou fazer sempre que eu jogar o multiplayer, até que eu pegue os dois troféus lá, que demoram muito. Então é isso aí, galera. Valeu, falou.